tá falando aí, mano. Ronaldo. Baterista também tem 18 anos. Não, não, não.
Eu posso dizer que eu tenho 35. Vai, take 35, faz de novo. Vai massa no final, bota isso. Tá, beleza, vamos falar sério. O Guto tem 27 anos, sacanagem, pergunta a idade, né? Sacanagem. Mas tudo bem, eu tenho 27 anos, sou baterista da banda e como eu não vivo de música, nas horas vagas eu gosto de tocar bateria. Sou Gabriel, por pouco tempo ainda tenho 18 anos. Sou guitarrista solo da banda e como eu também não vivo de música, só gosto de tocar guitarra o máximo tempo possível, não nas minhas horas vagas. Eu sou Guilherme, baixista da banda, sou o café com leite da banda. Tenho 16 anos e nas minhas horas vagas também gosto de ensaiar. Cara, a banda surgiu de um sonho, tá ligado? Eu sempre quis ter uma banda como a Metallica. O Guto, que é meu tio, já teve bandas e como ele tocava, já teve banda como a Metallica. E aí a gente sempre tocava brincando. E quando a gente começou a montar a banda, eu fui atrás do Gui, que era um cara que já tinha me chamado pra tocar no outro projeto dele. Eu sabia que ele tocava baixo. E aí a gente montou a primeira banda com outro guitarrista que não deu certo. E aí, como o guitarrista saiu, ninguém conhecia o Biel. Eu tinha a banda com esse guitarrista, e aí a gente fez dois ensaios, mas aí acabou não dando muito certo. E aí, como eu conheci o Biel já, acabei chamando ele, a gente fez um ensaio e aí tô saindo até hoje. Só precisava dizer qual é o tio. Puto Metallica, acho que não tem, acho que é... Valeu pela pergunta, mas é auto-explicativo. É banda tributo Metallica, sem dúvida. Metallica é a cabeça da influência da gente. Claro que tem muito, a gente gosta de Pantera, Megadeth. A gente tá partindo, a gente tem um projeto de no futuro bem próximo partir pra composição. Então outras bandas influenciarão, mas nesse momento o que a gente tá curtindo é Metallica, tanto que a gente tá fazendo tributo aos caras. Na verdade, profissional. A gente tá pensando em começar ano que vem a tocar profissionalmente. A gente ainda não toca profissional. A gente tem o sonho de virar profissional, mas eu pelo menos comecei a tocar com 12 anos, eu acho. Comecei a tocar violão, depois fui pra guitarra e comecei a tocar metade, não parei mais. Eu também comecei a tocar com 12 anos, a diferença é que meus 12 anos já fazem alguns anos. Então, comecei a tocar com 14, há 5 anos atrás, pelo menos. E foi sempre meu sonho ter. Então começar a tocar, na verdade meu sonho é tocar bateria, né? Mas... Gostaria disso. Então, aí, mas como meu pai sempre tocava violão, ele... Meu primeiro instrumento que eu tive foi uma guitarra, e eu sempre gostei de Metallica, foi assim que comecei a tocar. Eu comecei a tocar faz uns 3 anos também, e foi, eu queria começar a tocar guitarra, mas aí acabou que tinha um baixo jogado, fui pegando e até hoje. Nossa, tarde de baixista, né? Baixei sempre que ia começar a tocar com o Zé, tinha um baixo jogado ali, a primeira música foi Sweet Child. Boa. Bom, Daniel... Totalmente. Eu acho que o que mais chega perto disso é o Biel, né, que estuda música. É caso. Sim, é totalmente pro hobby. Formação técnica é... Zero. A gente tem sonhos, né, como toda banda, mas... Bom, Nixon Mato. Sei lá, cara, eu acho que. Acho que ninguém aqui gosta de. Aquela música que toca no carro do ovo, né? essa pergunta é bem polêmica, porque sempre quando tu fala um tipo de música que tu não gosta, tu acaba ofendendo alguém, né? Acho que a gente não vai ofender nosso público se a gente admitir que não gosta de funk nem pagode. Eu, por exemplo, não sou um cara fã de música eletrônica, por exemplo. Não tenho nada contra, mas não é um tipo de música que toca no teu carro. Que toca no meu carro, exatamente. Então, não tem nada contra, mas funk e eletrônico são músicas que realmente não me agradam muito. É a mesma coisa, basicamente. Então vocês podem sair, só fazem. Eu participei há muitos anos atrás de uma banda chamada Phantom Lord. A banda até tocou bastante aqui na região de Floria por um tempo, a banda deixou de existir. 2004? Coincidência. Por aí. Não lembro exatamente o ano. A banda deixou de existir e quando eu e o Lucas, que iniciamos esse projeto, tivemos a ideia de ter um tributo Metallica, como a banda não existia mais, eu gostava muito do nome e eu acabei trazendo o nome para essa banda nova.
O nome Phantom Lord quer dizer, em tradução básica, Lord Fantasma, que é uma música do primeiro álbum do Metallica, que é novo. Muita gente que conhece Metallica deve curtir essa música. Sim. A ponto de que quando as coisas começaram a dar certo, sim. Na verdade, a gente teve um outro guitarrista que tocou antes do Biel. Eram nós três e mais um outro guitarrista, só que não deu certo. E logo em seguida, isso durou menos de um mês. Em seguida, o Biel já entrou e aí que começou a dar certo. Para todos os shows, essa foi a gente nunca tocou informação diferente em shows. Ao vivo, essa informação é única. Bom. Todos os nossos cinco shows. A gente tem muito pouco tempo de banda, então a gente fez poucos shows ainda. Mas nos poucos shows que a gente fez, a gente teve um feedback muito legal. Muita gente veio falar com a gente, pô, você toca pra caramba, não sei o quê. Então, vaiado que eu lembro, realmente não. Pelo contrário, a gente recebeu alguns elogios aí, né? No show. Responder essa pergunta. Só teve, na verdade, um episódio uma vez que... Enfim, não vou nem entrar em detalhes, mas que o álcool me possuiu e a gente acabou discutindo. A gente chegou a ficar um mês sem tocar. Mas depois disso, quando a gente voltou mais forte e agora pra não acabar mais. Como eu falei na pergunta anterior, né? A gente não fez ainda assim uma série de shows, a gente tá começando a banda agora. Mas a gente tocou num festival, a gente fez alguns shows legais, mas a gente tocou num festival em Joinville chamado Cover Nation, que foi, pra mim, pelo menos, eu falo por mim, eu falo pela banda, eu falo por mim, e foi o show que mais marcou porque tinha uma estrutura de equipamento muito boa, um público grande, um público que, uma casa que comprou muito massa, organização, muito organizado, o público curtiu o nosso show, cantou as músicas junto com a gente, então esse foi um momento que marcou bastante pra gente, Cover Nation em Joinville. Foi esse momento que, na verdade, eu me senti como tocando numa banda realmente, realmente boa, que o pessoal realmente gostou de ouvir a gente. Deu pra perceber que o pessoal realmente gostou de ouvir a gente pelo retorno que o pessoal, que o público deu pra gente depois. Deu a nossa certeza que tá dando certo. Né? Beleza. Bom, na verdade, se me permite mais uma palavra. Não, pode ir. Que a gente lembrou aqui agora que teve uma banda que foi bastante teve bastante participação em alguns nossos shows, porque convidaram a gente em aniversário e outros shows, tanto agora no último domingo que a gente tocou por causa dessa banda também, que nos deu a força, foi a Velvet Lips, que é uma banda que tem ajudado bastante a gente. Manda salve pra Gabi. Manda o quê? Manda salve pra Gabi. Salve pra Gabi. Salve, Gabi. A gente tem fã? Eu acho que a maior loucura que já aconteceu foi essa entrevista, né? Um fã quis entrevistar a gente, isso é uma loucura. Tem um personagem na nossa. A gente tem um personagem, tem um. Não vou falar característica física do cara, sacanagem. Tem um menino, deve ter o quê? Uns 15, 16 anos também por aí. Que foi no show, nos dois festivais que a gente tocou, no Mosh e no Village, pediu baquete, pediu palheta. Pirou, cara, pirou. E aí eu dei a baqueta pra ele e ele ficava andando com a baqueta dentro da meia, e tropeçava na baqueta, a baqueta caía, ele pegava, então foi... Bebaço. Então foi um episódio bem, bem engraçado. E a gente encontrou ele nos shows depois. Vários lugares, onde a gente vai, vai ele completo, né? É verdade. Onde a gente vai, ele tá junto. E ele reconhece. Não porque a gente vai, sim. Coincidência. Poderiam divulgar para a galera curtir? www.facebook.com/ptmlord. PTM de Phantom. P de pato, T de caneta. M de macaco. PTM Lord. Beleza. Também temos uma página no SoundCloud. Que você entrar no Facebook vai achar, agora não lembro de cabeça. O SoundCloud é Phantom Lord Band. Isso. Tem vários áudios lá da gente tocando, inclusive, aqui. Vários três áudios, sabe? Uhum. Vários três áudios. Beleza, tá também.
Um dia a gente vai chegar. Mas até a gente já tá. A gente tá com um projeto aí de fazer camisetas, etc. Pra quando a gente fizer a divulgação. Pra divulgar um pouco mais a banda com o material. We'll be right back.
contato@gmail.com. Na verdade, já está até no Facebook, que é o nosso único contato, tirando falar com a gente mesmo, porque... Tem a página também. Tem a página, deixa a mensagem na página. Depois você pode falar com a avó do Gui, que é empresário da banda. Então, só mandar o e-mail lá, ou então mais fácil ainda falar no Facebook. E é isso aí. Beleza. Vocês querem mandar... algum recado para os seus fãs? Dá um salve ou algo também? Olha, se a gente tiver algum fã, um salve para eles. Um salve para os nossos fãs, que compareçam aos shows, acompanhem no Facebook, quando tiver show a gente vai divulgar. E a presença de um ou duas, três, quatro, cinco pessoas que estejam lá, cantarem as músicas, estejam lá na frente batendo cabeça com a gente, já faz o show valer a pena. Verdade. Sei só. Fechou? Fechou. We'll be right back.
I'm not afraid.
You must die. You must die. You must die. You must die.
A pisada, eu ia falar, cara. Então fala, tu fala. Vai. Não, agora é tudo agora, então. Tá, então eu falo uma, fala assim. Eu vou falar, cara, vai. Lázaro. Ele faz uma, eu faço isso aí. Valendo? Good Uri, on the drums. Good Uri. Good Uri, on the drums. Still on the drums.